Ela pega no meia, o 456, no fim de semana, vai à praia Ipanema, desce na areia, o dia é dela, é a coisa mais linda da face da terra. Ela pega no meia, a linha amarela, fim de semana, vai à praia na Barra, desce na areia, o dia é dela, é coisa mais linda da face da terra. O top, o shortinho, a sandália, ela vai tirando assim, ajeita o biquíni enquanto caminha e passa por mim. Que pena que ela só tenha olhos para aquele play. Ela não sabe o quanto que eu me apaixonei. Ela volta pro meia, pela linha amarela, com a pele quase preta, usa canga de saia. No 456, ela pula roleta. Quem mora no meia não bobeia. No ônibus cheio, trocamos uma ideia. Quem mora no meia não bobeia. Cinco meia, no fim de semana, vai à praia Ipanema, desce na areia, o dia é dela, é coisa mais linda da face da terra. O top, o shortinho, a sandália, ela vai tirando assim, ajeita o biquíni enquanto caminha e passa por mim. Que pena que ela só tenha olhos para aquele play. Ela não sabe o quanto que eu me apaixonei. Ela volta pro meia, pela linha amarela, com a pele quase preta, usa canga de saia. No 456, ela pula a roleta. Quem mora no meia não bobeia. No ônibus cheio, trocamos uma ideia. Quem mora no meia não bobeia. Sábado twiddy-dum, twiddy-dum. Sábado twiddy-dum, twiddy-dum. Sábado twiddy-dum, twiddy-dum. Sábado twiddy-dum. E aí, ela entra no ônibus e deixa ele pra trás.
Mas por que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que ela deixa ele de fora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que? Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.